é, pessoal. Parada Sul, posto Parada Sul, Balneário Pissarras, BR-101. Recebemos a visita aqui do nosso amigo Humberto Fuch. E lá vem ele, né? Já jogamos uma conversa fora, apertamos uma munheca e lá vai ele com destino ao Sul. Né? Amigo, aí, mais uma viagem. Vamos que vamos. Movimento hoje, domingo, final de semana. Olá, Humberto. Uma boa viagem. Felicidades. Tudo de bom. E até a próxima. E que o nosso amiguinho poderoso caroneiro esteja com ele. Beleza, pessoal, posto Parada Sul, oprimido por causa do zoom, vou tirar o zoom aqui para vocês, posto Parada Sul aqui, no outro lado da BR ali, posto Parada Norte. Vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amado.